Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre. Adriano, detectorismo da serra. O Ita, em busca de lugares abandonados. Pode falar, Belinho. Luiz Belinho. Vai botar o carro lá? Vou. Show. Pessoal, a gente tá rapidamente aqui, que a gente tá com bastante pressa, né? Mano, o Ita só vai participar da introdução porque ele tá com dor de dente, tá chovendo, ele vai nos esperar no carro, né, irmão? Para nós poder ir embora. Então, se vocês estão gostando, já deixa aquele like. Você que está assistindo e ainda não é inscrito no canal, se inscreva que vocês não vão se arrepender. Então, sem mais enrolações, bora pro vídeo. Pessoal, a gente vai estar indo naquela casinha lá, ó. Deixa eu dar um zoom para vocês ver. Só que é um brejal aqui embaixo. Vamos ver se a gente vai conseguir atravessar. Aquilo ali é tudo brejo. Então eu vou filmar a aventura pra vocês, pra vocês estarem vendo, né, Adriano? Uhum. E eu falei ali com o Belinho, se não conseguir, a gente posta assim mesmo, mas vamos tentar, né? Nossa, se tiver um brejo ali muito fundo. Isso aí, pessoal, vai estar aí na escrita aqui, ó. Vai passar a escrita aqui, se a gente conseguiu ou não, tá? E vamos ver o que, que vai acontecer. Bom, pessoal, vamos ver se a gente vai conseguir, né? Adriano, a gente já rodou quantos quilômetros hoje? 180. 180 quilômetros, pessoal. E ainda falta mais uns 150 para nós chegar em casa. E já é 4:30. Hoje meia-noite nós não estamos em casa, hein? Hã? Né? E vamos ver. Aquela casinha ali promete, é sinistrinha, hein? É, né? Não foi, não foi direto. Ah, só tem uma aguinha aqui, ó. Foi, do lado era na frente. Ah, de boa. Tem bastante coisa pra gente ver, olha lá. Flores, né? Muito. Mas que maneiro, hein? Que lugar bonito, pessoal. Olha só. É, mas tá aqui, ó. Se não é de bota, ó. Ah, não, tem que ir de bota. Ó. Ó, oh. Viu, Luiz Belinho? Você viu, né, seu Luiz Belinho? A água tem um cheiro de... É um pântano. É. Aqui, coisa linda. É, como diz Manuíta, aí, ó. Aí, as flores das escritas. Olha, ó. Oferecimento aí para todas as escritas. Amarelinha. Aí, ó. Rapaz, cheirosa, hein? Ó. É fundo, né? Será que vai ter como atravessar ou... Ih, rapaz. Será que vai dar pra atravessar? Vem primeiro. Ah, dá. É porque choveu muito, né? Tem chovido muito nessas regiões, né? Ainda bem que tem muito afetada, né? É. Ainda bem. Rapaz, quase que eu tô louco. Pessoal, vamos ver o que, que a gente acha de legal aí nessa casa, né? Mano Martins e Mano Ita ficaram lá no carro. Mano Ita, coitado, dor de dente. Vai cair. Ih, caiu o telhado, não já? E vamos que vamos. Pessoal, enquanto isso, vocês já vão deixando aquele like, compartilhando naquele grupinho do WhatsApp, grupinho do Facebook, mandando para um parente. Ajuda a gente, pessoal, nessa luta que é bem difícil. Aqui tem um pezão de cacto.
Rapaz, como é que tem mosquito? Que é isso? Eu vou... A casa de abelha? Hã? Tá, deixa eu mostrar aqui por fora primeiro. Engraçado que ela é pequenininha lá pela... Lá pela frente parecia ser tão grande, né? É, né? Aqui, pessoal, um monte de cactos, ó. Que cactos lindos, né? Passar ali pela frente. Pessoal, peço vocês para estar indo no canal do Mano Adriano rumo aos 1000, né, Adriano? Dá essa forcinha para ele chegar nos 1000. Adriano Detectorismo da Serra, né? O link tá aí na descrição, hein? Dá licença. Que é isso aí? Uma bolsa feminina, né? Aqui é um tanquezinho. Rapaz, mas que varandinha pequenininha. Que top, ó. Olha só, pessoal. E que não pode faltar, que no último vídeo que faltou, a vista da janela, ó. A dona de casa tava aqui cozinhando. Eu fiz um fogão desse, ó, na casa da minha sogra. Chama, cozinha-se. Ali uma... Abraçadeira novinha, viu? É, abraçadeira de canto. Aqui tinha água. É, eu fui falar alguma coisa e esqueci. Aqui é o que? O banheiro. Deve ser. Ih, rapaz, olha. Você, olha o Ita aí agora, hein? É. Ai, que bacana. Rapaz, o vaso todo revirado. Quer comigo? Ah, tá querendo já, né? Tô. Olha lá quanto você seguindo. A casa de coisa linda, hein? Ali, cara. Muito bonitinho, né? O Ita tem medo. Não precisa ter medo de morcego. Não, olha o tamaninho. Não ataca ninguém, não. Muito. Eu acho bonitinho o morcego. Não é pilha. Tinha energia. Tinha energia, sim. Rapaz, os interruptores até bem novo. Aqui tá bem clarinho, porque olha ali, pessoal, ó. O telhado já desabou. Essa parede aqui é a de frente que a gente viu de lá. E achou que tava sem telhado porque a gente olhou ali em cima. E tá claro, né? Esse é um banquinho. É, não é? Banquinho mesmo, rapaz. Um banquinhozinho. Olha só, daquele modelo de janelas antigas. E isso, feito na mão. Com não tinha máquina, não. A tramelinha, né? Uma casa bem antiguinha, né? Bem antiguinha. Ah, é, ó. Vamos ver a vista da janela. A vista bem bonita, né, pessoal? Deixa eu passar aí, Beli. Sofá antigo. Rapaz, o sofá. Deu até corpinho no sofá. É. Desmontou todinho, ó. Olha só. Aqui é a porta da frente. Já não morreu aí, né, Alexandre? Né? Quantos famílias já não morreu nessa casinha, né? Top demais. Né, Adriano? A famosa esteira francesa, né? Essa é francesa, né? E é bom trabalhar com ela, né, Belém? Não tem trabalho nem por cento. Você vê que esse telhado aqui, ele não foi... Ele não é muito antigo, o telhado. É, né? Aquele telhado aqui devia ser caixa canaleta antigamente. Isso, ele já foi reformado. Mais novo, né? É. Só que, ó, o chão, o piso, né, todo de vermelhão. Top de bola. Agora a varandinha, olha o tamanho do Adriano na varandinha, olha só, pessoal. Ali, vai bater a cabeça aí. Né? Vamos ver aqui debaixo da pia. Aqui é a caixa d'água, né? Aqui é o sabonete, ou não é? O que é isso? Uma tampinha. Uma tampinha. Aqui, pessoal, caixa d'água por fora. Será que tem mais alguma coisa por aí? Não, né? Não, né? Se ele é uma pessoa, né? Não é? Tá vendo a gente? Não sei como é que tá, né?
Vambora. Não, ali é pior. Vamos sair pela frente aqui e passar por ali. Roda aqui, aqui, Dani. Por baixo ali, ó. Vamos, vou filmar até ali. É. Esse pessoal é meio brabo lá de cá, né? Pessoal, tem... tem alguém ali. Pode ser vigia da... propriedade, sei lá. Tudo espinho. Rapaz, que doideira, hein? Pessoal, vou estar virando a câmera aqui para falar com vocês. Adriano, acho que eu vou encerrar por aqui mesmo. Né? Faz uma propaganda rápida aí para... Pessoal, Adriano Detectorismo da Serra, quem puder tá indo lá me ajudar lá, a que eu chegue nos 1000, tá assistindo meus vídeos lá, curtindo, comentando, compartilhando nas suas redes sociais. Eu agradeço muito. Isso aí, show de bola, pessoal. Vou estar virando a câmera aqui. Eu sou o Padre Cel, o meu Instagram é energia.curadora. Sou padre espiritualista e terapeuta holístico com conhecimento em magia multidimensional e diversas terapias energéticas. Se você precisa de uma limpeza espiritual, abertura de caminhos, banimento de energias densas, leitura de alma, limpeza de chakras, para uma melhora na saúde e nas finanças, me chame. Agende o seu atendimento online todos os dias de 9 às 17 horas. Observação, eu não sou padre da Igreja Romana. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já deixa aquele like, se inscreva no canal e, se possível, compartilhe nas suas redes sociais, que dessa forma vocês vão estar nos ajudando. Quer falar alguma coisa, Mano Belém? Só agradecer a todos vocês aí, sempre força aí no nosso amigo aí. Muito obrigado por tudo aí, tá? Então é isso aí, pessoal. Ficam todos com Deus e até o próximo vídeo.